A Escola Miguel Nunes Rebelo promove na próxima quarta-feira, 25 de maio, mais uma Noite do Pastel, com ingressos à venda com os alunos da escola ao valor de R$ 2,00. Os pastéis serão entregues a partir das 4 da tarde, nas dependências da escola, e ajudarão em melhorias para a comunidade escolar, além de poder apreciar um maravilhoso pastel.